Boa, boa galera, boa família. Aqui ó, mais um trampo aqui de instalação e dar um upgrade nesse painel aqui ó. Agora vai vir um processador de áudio, vai vir um outro rádio que aqui ele vai, o cliente comprou um outro rádio Tiger e vai tirar esse modelo booster aí. Um radinho mais simples Tiger, mas pelo um rádio completo com Bluetooth. E tendo processador aí é o que importa, né? E aqui tem dois drive, acho que é um like, e vai tirar e vai colocar D200 selênio e dois Twitter ST200 também aí. O som vai dar um up, viu? Alto-falante da porta também, aqui tá, acho que deve ser original do carro ainda. E tá rasgado, ele tá reclamando que tá vibrando bastante. Vou colocar um par de Bravox. Um par de Bravox aqui nas portas. Esse radinho Tiger aqui, ó, top, muito bom. Essa marca que tá representando Tiger. Processador de áudio. E lá os Twitter, os Twitter e os Drive selênio. E aí, vai vendo aí, agora vamos desmontar esse painel aqui. Fazer um painel maior para poder colocar os outros itens, processador, tá, e as coisas. E futuramente vai colocar uma fonte. E é isso aí. Bora pro projetinho. Bora, mete marcha. O melhor do som automotivo. Boa, boa família. Bora pro painel do Ford Ka. Aqui ó. Ó como vai ser o painel. Painelzinho aqui medindo 80 por 30 de altura, 80 de largura. Isso daqui ó, vai ser pinado e colado aqui. Que na hora que nós virar o painel, fica um espaço para não prender a fiação de baixo, porque quando vai apertar o painel no banco, parafusando, pode morder algum fio e começar a dar uns mal contatos. Então aqui ele vai ter aí uns 30 milímetros de altura, que já vai ser capaz de proteger a fiação e não apertar atrás do banco. Pode admitir, falar aqui pro pai que o meu som tá forte demais. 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 Pode admitir, falar pro pai que o meu som tá forte demais. O meu som tá forte demais. O meu som tá forte demais. Tá forte demais. Tá forte demais. O meu som tá forte demais. Aí, DJ louco! Faz tudo, viado! O meu som tá forte demais. O meu som tá forte demais. O meu som. Aí pessoal, é assim vai ficar o painel do som do Ford Ka. Tudo bonitinho, tudo furadinho, a fiação embutida, tudo fio escondido. Painel simples e objetivo. Top, top. Bora encarpetar agora esse painel e começar a fazer essa instalação.
Aí pessoal, aqui assim ficou o painel do nosso Ford Ka. Aí ó, tudo parafusadinho já, tudo certinho, com as furação tudo ok, tudo no lugar. E agora bora fazer a instalação e instalar lá no Brabo. Partiu! Galera, aqui corneteira aqui com Twitter Sonic e Drive Falcon vai ser substituído por JBL ST200, que é os Twitter, e o Driver D200. Vamos dar um upgrade nesse som aí do Ford Ka. Boa galera, aqui já está finalizado o som do Ford Ka. Esse alto-falante aqui eu fiz a troca de bobina dele, que o cliente tinha queimado, porque aqui não tem bateria, tá só na bateria do cofre mesmo. Aí eu não sei que cola que ele passou aqui, eu não sei que esse homem arrumou, ele fez uma arte aí e manchou o falante. Mas esse falante aqui foi feito troca de bobina, somente usei o mesmo reparo. Mas o Eros faz assim. Sua dor de cabeça vai aumentar. E aí, será que o rapaz ficou alegre? Olha a cara dele aí, ó. Show de bola, região cara. Bora pra mais outro projeto aí.